Oi gente, Canivetes e Músicas, aqui conversamos sobre canivetes, nosso foco principal, músicas e ferramentas, tendo em vista aí os novos tempos em que a gente não pode se onerar com os amigos profissionais a quem cumprimento. Tem muitos profissionais aí, maridos de aluguel, mulheres de aluguel, esposa de aluguel, sei lá como é que chama, no caso da mulher, pessoas que vão na casa das pessoas resolver problemas a qualquer hora e cobram preços justos, porém esses preços que cobram são caros, né? Para a gente que está pagando. É pouco para quem recebe, mas para a gente que está pagando é caro. E cada vez mais homens e mulheres optam por ter pequeno jogo de ferramentas em casa para resolver pequenos problemas sem necessariamente ter que chamar um profissional. Eu não sou profissional, falo para amadores, tá? É bom dizer isso, não sou profissional, não tenho pretensão de ser. Falo para amadores, homens e mulheres donos de casa que precisam resolver pequenos problemas. Uma das grandes sacadas do que está rolando muito hoje em dia são essas maquininhas aqui, essas maquininhas que são verdadeiras joias, né, para perfurar aí buracos e apertar parafusos. Elas são parafusadeiras e furadeiras, tem vídeo já abrindo e testando essa furadeira aqui, vocês vão ver outros vídeos também, né? O fato é que elas são furadeiras a bateria e elas ainda sofrem muito preconceito. Realmente, há 15 anos atrás, as furadeiras, parafusadeiras a bateria tinham um desempenho muito baixo. Se você fala com um profissional, vamos dizer, um pouquinho mais antigo, tal, não no sentido da idade, hein, gente? Que tem uma formação um pouco mais antiga, eles só querem as elétricas, não querem saber das furadeiras a bateria. Porém, com as baterias íon de lítio de hoje em dia, essas furadeiras e parafusadeiras ganharam muito destaque. Hoje tem linhas profissionais, até industriais, só a bateria, gente, tá? E eu, como um hobbyista, uma pessoa que uso por hobby e para fazer pequenas coisas em casa, não sou profissional, uma dessas com uma única bateria vale a pena. É o suficiente, tá? Eu comprei um kit, vamos dizer assim, eu falei no outro vídeo, vou deixar o link desse outro vídeo aqui abaixo, tá? Para você ver, foi o vídeo surpresa, vamos dizer, que eu peguei a primeira vez num objeto desse. De lá para cá venho fazendo alguns testes, usando, vou botar para vocês em vídeo alguns desses testes, tá? Eu venho compreendendo que é suficiente uma bateria de 1,5 ampere. Essa é a menor bateria da Makita. O inconveniente dela é só o fato dela não ter um leitor, né? Para dizer quanto tem de carga. Como não é o uso profissional, se você tiver um uso mais, vamos dizer, mais agressivo, um uso mais constante, eu creio que você precisa ter duas, pode ser até uma de 2 amperes, que ela já tem um marcador de nível de energia e é um pouquinho maior também. Quando ela tem até 6, 8, sei lá, ela vai ficando gorda, tá? O que tem aqui são 4 baterias, provavelmente, 3 ou 4, 18650. Mas essas baterias de íons de lítio, hoje em dia, estão acabando com esse paradigma. Já tem baterias superiores, porém elas não são popularizadas ainda. São outras de íons de lítio, com outro tipo de formação, que além de durar mais, conseguem ser menores. A tendência é as baterias cada vez diminuírem mais, né? Não duvide se daqui a alguns anos os carros estiverem funcionando com baterias de relógio. Nossa, que é Nostradamus. É um vaticínio que eu estou fazendo aqui, mas o caminho é esse mesmo. Gente, então, essas baterias, muita gente, quando eu falei da furadeira e parafusadeira, disse, não, rapaz, você vai precisar de outra bateria, você está fazendo um trabalho, para no meio. Eu não concordo, porque é o seguinte, qual é o problema? Eu não vou estar com esse trabalho profissional sendo feito, vai ser sempre um trabalho amador, um trabalho na minha casa ou na casa de um amigo no máximo, né? Tendo em vista que isso é uma coisa cara. Claro, se o bolso estiver bom, né, gente? Aí compra duas logo, da maior, né? Que aí você vai ter mais energia, tem sempre essa aqui, vamos dizer, se eu comprasse uma maior, eu teria sempre essa aqui reserva. Mas não precisa, vai acabar ficando sem uso muito tempo, embora que o íons de lítio, o lítio-íon, né? Ela pode ficar, ela não perde carga, ela tem, claro, ela tem os ciclos, como um celular, os ciclos de carga, mas não tem muito problema em ficar. Eu, por enquanto, não penso nem nisso, não passa pela minha cabeça, a não ser que eu ache uma grande promoção e o cara me ofereça uma bateria a preço bem inferior no mercado, aí eu tentaria. Mas, por enquanto, um é suficiente, tá? Um é mais do que suficiente. Funciona para mim, eu não tenho necessidade, ainda mais que essas baterias que são, essas máquinas, né, essa Makita HP 333D, esse é o modelo dela, HP 333D. Essa parafusadeira e furadeira, e é furadeira também, tá, gente? Deixa eu só falar e não conferir, olha aqui, ó. Ela é parafusadeira, fura madeira sem impacto, parede também, que seja molinha sem impacto, ou com martelete aqui, esse martelinho indica que ela fura alvenaria, tá? Então ela é uma furadeira também, você consegue. Depois eu vou fazer outro vídeo sobre as brocas, tá? Para os homens e mulheres aí que querem entender o mínimo básico, eu estou tentando aprender e venho passando aqui apenas porque movimenta o canal e tal.
Eu até concordo que eu teria necessariamente que ter outra se eu não tivesse um carregador muito bom, rápido, que é o que acompanha esse kit. Então, como eu falei, ele é um kit para hobbyista, não é? É um kit profissional com a composição para quem é dono de casa, dona de casa, hobbyista, né? A máquina é profissional, o motor, como eu não falei, mas é um motor de escovas de carvão ainda, mas é muito utilizado ainda. Ela é profissional, mas com o kit só vem um carregador, não vem jogo de brocas, vem apenas um bit dentro, acho que é um brinde e o clipe de cinturão para a máquina, para a furadeira, eu falo disso depois. Se não tivesse um carregador rápido e inteligente, esse carregador é excelente, DC10WD, tá? Realmente eu acho aí que teria que ter outra. Mas tem esse carregador que é muito rápido, gente. 35 minutos você carrega uma bateria dessa aqui, de 1,5 ampere. 35 minutos. Se ele engancha aqui, ó, fácil. Tá? O carregador é inteligente, dá aqui, muita gente mostra e fala, e as pessoas confundem que essas luzezinhas aqui são luzes. São não, isso aqui as duas luzezinhas ficam aqui, ó. Isso aqui é apenas um adesivo mostrando que quando ela está verde, está na tomada. Quando ela está vermelho piscando, significa que a bateria está quente. Então o carregador vai resfriar. O grande problema das baterias é o aquecimento, né, gente? Então primeiro a bateria vai ser resfriada, depois ela vai ser carregada. Quando está as duas acesas, ela está carregando e já está bem carregada, com 75%. E quando está o verde aceso, ela está totalmente carregada. Quando estão as duas piscando, tem um problema na bateria. Então ele também é um carregador inteligente e rápido. Então por esse carregador, para você tirar, você tem que pressionar também esse botãozinho aqui, tá? Por esse carregador, por eu ter esse carregador rápido, eu não preciso, por enquanto, de outra bateria. Como eu disse, se algum amigo aí tiver uma bateria dessa sobressalente aí, quiser repassar barato para o amigo, aí pode ser uma coisa bem mais barata, pode ser, mas por necessidade não vejo. Não vejo por necessidade. Tá? Esse kit que eu tenho aqui, com o carregador rápido, mesmo a bateria de 1,5, opa, bati aqui, mesmo a bateria de 1,5 ampere apenas é suficiente, tá certo, gente? O engate é fácil, né? Como eu disse, o mal dessa de 1,5 ampere, a partir da de 2 amperes vem com os LEDzinhos aqui informando quanto tem de carga. Na de 1,5 ampere não vem isso. Tá? Então esse é o, vamos dizer assim, é o inconveniente dela. Porém a máquina dá sinal, você vai fazer ela para. Você vai fazer ela para, você sabe que a bateria está descarregando, traz ela para o carregador, meia hora aí, 40 minutos, no máximo 40 minutos. Se ela estiver quente, se ela tiver que antes resfriar a bateria, você vai ter ela carregada de novo e vai trabalhar aí longas horas. Eu vou fazer um teste, fiquem atentos para os que gostam dessas coisas, num próximo vídeo, de quantos parafusos, por exemplo, eu consigo botar e furar, quanto tempo eu trabalho com essa máquina, com essa bateriazinha de 1,5 ampere totalmente carregado, tá? Se vocês quiserem ver esse tipo de vídeo, deixem nos comentários aqui, tá certo? Aliás, de qualquer forma, comenta aí, dê seu like, diga que gostou, que não gostou, isso ajuda pra caramba o canal e não custa absolutamente nada. Se inscreva no canal, acompanhe nossas lives sobre canivetes, parceria nossa, Canivetes e Músicas, com o canal Mania de Canivete e com a loja Royal Shop, o Clube do Canivete. Aliás, gente, vai no canal Clube do Canivete, vamos se inscrever lá, que é o canal do nosso amigo Moisés, da Royal Shop. Tá precisando de uma força lá, ter mais inscritos, é um baita canal, ele faz vídeos bem interessantes e também no Instagram dele, tá certo? Grande abraço, até o próximo vídeo, obrigado, tchau.